Antigamente falava com quem, com quem, com quem? Com a cobra, o jabuti e o leão. Olha o macaco na selva. Aonde, aonde? Ali no coqueiro. Mas não é macaco, baby, é meu irmão. Porém, durou pouquíssimo tempo. Essa incrível curtição. Pois o homem, o rei do planeta, logo fez sua careta e começou a sua civilização. Agora já é tarde, ninguém nunca volta jamais. O jeito é tomar o foguete, é comer deste banquete para obter a paz, aquela paz que a gente tinha quando falava com os animais. Quê, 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 que a gente tinha quando falava com os animais. Que a gente tinha quando falava com os animais. Au, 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 au. A gente tinha quando falava com os animais. Bom dia, dona Cabrita, como é que vai? O homem antigamente falava com quem, com quem, com quem? Com a cobra, o jabuti e o leão. Olha o macaco na selva. Aonde, aonde? Ali no coqueiro. Mas não é macaco, baby, é meu irmão. Pouquíssimo tempo, essa incrível curtição. Pois o homem, a rei do planeta, logo fez sua careta e começou a sua civilização. Agora já é tarde, volta jamais. O jeito é tomar o foguete, é comer deste banquete para obter a paz que a gente tinha quando falava com os animais. Que a gente tinha quando falava com os animais. Que a gente tinha quando falava com os animais. Que a gente tinha quando falava com os animais. Bom dia, dona Carolina, como é que vai?